Salve piazada, vídeo novo no ar, curta, compartilhe e não deixe de se inscreverem no canal. Tem mais de um dentro da porta. Desgraçado. Lá em cima, mãe. Nós correndo. Ó, tem nas duas janelas. Tem um lá e um aqui, ó. Nessa aqui. Tem um aqui.
aqui ali, ó. Pode vir. Naquela janela não tem mais ninguém, só naquela ali, ó. Vê que ele aparece, hein? Não, ele foi correndo pro outro lado. Pode passar, não, não vai. Não acertei ele. Ele tá passando nessa janela aí, ó. Segura essa janela aí. Não, não tá. Tem um aqui fora e ele tá nessa janela aí, ele passou. Pegou? Não, pegou na parede.
segura aí. Tudo nosso aqui, hein? Segura aí. Passa aí. Vamos avançar aqui agora, hein? Segurar aqui só, ó. Segura aqui, ó. Aham. Eu vou pra lá. Morreu. Então, tem ali, ó. Me apareceu, depois pra cadê? Eles estão lá na coisa do respawn lá. Eu acho que me matou, velho. Eu não sei se bateu em mim.
cuida do buraco aqui, ó. Passou pra vir pra cá? Achei. Vê. Ele morreu, morri. Morto! Matei ele ali pelo menos.